cabo é Augusto Senhor? Deixa ele. Deixa ele puto, se liga, se liga. É o quê? Eu não ouvi? Não ouvi, o que, que é? Cabo é Augusto Senhor. Calma, calma. Fala de novo. Senhor, cabo é Augusto Senhor. Por que eu tô fazendo isso? Não entendi. Senhor, cabo Augusto Senhor. Eu sei que você é o cabo Augusto. Senhor, é... Eu vou deixar cabo ele... Augusto C... C... Ah. É A... É... Vai, você cabo vai conseguir. Augusto. Cabo Augusto... C... É A... É... Ah. Apresentando, senhor. Aê, Cabo Augusto, aê. Se apresentando. Você chegar pra mim e falar, Cabo Augusto, eu sei que é você, entendeu? Entendeu, Cabo? Sim, senhor. Ah, isso aí, Cabo Augusto. Tá fazendo o que aí, parada? Eu tava, tava limpando lá dentro, senhor. Ah, você tava limpando o alojamento lá? Sim, tava. Aí sim, Cabo, aí eu tô gostando, hein? Aí tava trabalhando, você tá como aluno, não tá, ou não? Sim, senhor. Ah, você tá como aluno. Tô gostando disso aí, hein, Cabo. Senhor. Tô gostando. O senhor tá fazendo tudo certinho, já limpou lá dentro. Sempre senhor. O senhor tá chegando primeiro aí. Entendi, Cabo. Se eu te dar a missão agora, Cabo, você faz? Sim, senhor. Cabo, você vai fazer o seguinte, Cabo. Tu vai lá dentro, lá, vai me trazer um cabo de vassoura. Vai lá. Sim, senhor. Vai lá, vai lá, vai lá. Começando mais um vídeo, já deixa o like, inscreve no canal, ativa o sininho. Tomara que você esteja vendo esse vídeo na quarta-feira, porque tá osso pra gravar, hein? Tá dando uns probleminha na voz ainda, vocês lembram do último vídeo, né? Então deixa o likezão aí, se inscreve no canal, ativa o sininho. Tava tirando sarro desse trouxa aqui, ó. Aê! Era com essa aí que você tava varrendo lá dentro? Sim, senhor. Meu Deus, ele tava ali, velho. Carro seu tá com freio bom. Tá bom, Cabo. Agora é o seguinte, Cabo. Como o senhor é aluno, o senhor tem que fazer outras coisas também pra poder subir pra sargento, né, Cabo? Sim, senhor. Deixa eu ver aqui. Você sabe subir escada, Cabo? Você não é paraquedista, não, né? Não, senhor. Não, senhor. Entendi, entendi. Ó, general aí. General! Primeiro tenente da Silva se apresentando, senhor. Apresentado. Tô conversando com um aluno aqui. O aluno daqui a pouco vai virar sargento. Eu dou uma missão pra ele agora aqui, rapidão. Ah. O aluno, se eu te der uma missão, você faz agora, aluno? Sim, senhor. Então é o seguinte, aluno. 2 minutos eu quero ver o senhor lá em cima, aluno. Lá em cima. Tá vendo lá, ó? Na sim, esquerda senhor. Lá, aquela antena lá em cima do galpãozão? Sim, senhor. 2 minutos. 1,59, 1,58, 1,57, 1,56. Vai, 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 vai. Como subir lá? Nem sei se tem. Eu acho que não tem como subir lá, não. Oh, eu acho que tem, guerreiro. Pela esquerda, ele já começou errado. Você falou lado direito ou esquerdo? Não, eu falei esquerda, lá, ó. Esquerda, eu falei lá. É, então, eu acho que já tá tudo errado. Caralho, todo de preto, velho. Que porra. Mas ele vai fracassar, né, guerreiro? Eu acho que ele vai. Eu procura acho que esse vai. Fardamento aqui lá, tá, guerreiro? Pegar esse fardamento lá, senhor? Positivo. Ah, hoje vamos auxiliar na instrução, tá? Da Sargento Moura. Vamos lá. É hoje, né? Hoje a missão é usar munição não letal e abater os alunos. Bom. Aí sim, aí eu gostei. Deixa eu passar a numeração aqui. Sim, senhor. Olha lá, general, tá com gás aí. Vamos ver se essa máscara aqui serve, hein? Vamos ver, gás. Botei a roupa aqui. Tem gás e tudo. Vai, tá com gás, vai. Ah, consigo, eu fico. Vai. Gás bom, gás aí. Vai, sim, vai, essa máscara vai, é boa, hein? Gostei da máscara, hein? Aí, ó. Gostou, guerreiro? Ih! calma. É, dá pra aguentar. Dá, deixa eu ver. A máscara não é pra esse gás aqui, não, mas... Tá bom. Dá pra aguentar bem. Não precisa sair não. Fica, sustenta. Sustenta, vai. Aí, boa. Foi, guerreiro, excelente. Esse... E aí, Augusto, chegou? Sim, senhor. Tem permissão, guerreiro. Mas você foi pro lado errado, Augusto. Você é da Sargento esquerda, eu falei. Apresentado. Brasil. Corre, Augusto. 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aê! Cuidado, cair daí de cima. Ô, Augusto, agora é o seguinte. Missão sua.
A comunicação está ficando ruim aqui, Augusto, de vez em quando. Ajusta essa antena aí, Augusto. Ajusta isso aí. Podemos ter falha hoje não. Hoje tem treinamento, Augusto. Vai. Mexe aí, hein? Qualquer defeito você tem que me relatar. Tem que ter defeito aí, hein? Em um minuto eu quero saber qual é o defeito, hein? Tava ouvindo? Fala. Tava o Pagani se apresentando. Pagani, grande Pagani. Sim, senhor. Por que você tá falando baixo agora, Pagani? Tu tem que falar com vibração, Pagani. Sim, senhor. Aí, eu quero isso aí, hein? Brasil. Aí, bom, bom. E o tatuado aqui? Sargento Tenente. Fala. Sargento Faria, senhor, se apresentando. Tá apresentado, Faria. Parece que tá dentro da caixa de ovo falando. Primeiro, qual a melhor maneira da gente ter contato com o Japão? Vai, os dois me respondem. Como é que é? Como é que é que se fala com o Japão? Qual a maneira mais rápida de ter contato com o Japão? Flexando. Então empurra o Japão aí, guerreiro. Vai. Vai, vai. Eu esperava uma resposta avião, sabe, Odacil? É, uma resposta um telefonema também. Porque eles eram PQD, né? Eu ia falar, pega o avião lá e visita o Japão. Dois. Deu um minuto já, Augusto. Excelente. Qual que é o problema da antena e a comunicação? É um fio solto. Era um fio solto só? Sim, senhor. Ah, eu acho que aquele dia caiu o carro aí em cima, né? Que eu tive que resgatar com o helicóptero. Só entendi, entendi. Você consegue consertar isso aí, Augusto? Sim, senhor. Mas, Augusto, deixa eu te falar. Eu tenho certeza que você não foi preparado aí pra cima e levou um fio. Então você tem que descer aqui, pegar lá dentro do alojamento e voltar. Aí sim pra consertar, não é isso? Não ouvi? Sim, senhor. Ah, isso aí, Augusto. Vai lá, hein. 5 minutinhos aí pra ficar boa a comunicação, vai lá. Dou uma ralada no Augusto aí. Queria fazer um teste de alcance dessas armas. Essas armas? Queria fazer um teste de alcance rápido? Vamos embora, já botei a munição aqui. Eu vou lá no final. Quero lá. Testar esse armamento aqui. Eu vou lá no final aqui, bora nessa reta aqui. Pera aí, vamos fazer o teste longe deles aqui? Ah, tá. É. Vamos fazer o seguinte, eu vou ficar numa ponta lá da pista e você na outra. Vai, vamos lá. Vambora fazer um teste. Deixa o Augusto consertando a nossa antena aí e já volta. Aê, dá um tiro aí no peito. Positivo, trocou a munição, né? Sim, senhor. Positivo. Na verdade não, eu vou dar um tiro nele e virar comando. Pode efetuar aí, guerreiro. Até o senhor alcançar o tiro, vai. Tá, eu vou tentar acertar o peito aí do senhor, hein? Positivo, até o alcance chegar. Vai atirando, dá um passo. Acertou? Negativo. Carai, não pegou o tiro. Nada? Negativo. Que isso, pô? Ah, agora vai. Agora vai, calma aí. Já até entendi, guys. Ó, roubalheiro. Ó, aqui não. Aqui vai, certeza, ó. Positivo, foi. Agora tá. Essa é a distância. Positivo, vê se vai chegar no senhor. Chegou. Só que foi esse cosquinha aqui. Cosquinha. Não, cosquinha, aí, é. Olha daí, fala. Ô, Augusto, você acertou um tiro aí de cima. Mas você esqueceu de trocar a munição, porque você acabou derrubando o comando aqui. É mentira. Não é. Não é. É ou não? Não. É ou não é? Não, senhor. Você não trocou? Agora já era. Você matou o general, e aí? É, senhor. Eu é... Mudei sim, senhor. Você mudou, mudou sim? Como é que ele tá caído aqui no chão? Tá bom, vambora. Ah, mudou. Tá bom, viu, guerreiro? Tá bom, guerreiro. Vou repor meu colete aqui, Brasil. Já consertou essa antena? Senhor, falta... pouco, senhor. Falta o quê? Falta o quê? Fala pra mim o que falta. Ele tá de paraquedas. Não. Ele não é paraquedas. Juntando os seus aqui, senhor. Você tá juntando os fios ainda? Desde aquela hora? Não, senhor. É os fios que eu tirei, senhor. Ah, você tirou os fios. Mas eu acho que você só levou o fio preto, tinha que levar o fio vermelho, hein? Sim, senhor. É, tem que voltar e pegar o fio vermelho. Vai lá, rapidão. Vai. Eu vou dar um corte aqui, guys, quando começar o curso da Marinha eu volto, velho. Porque o curso da Marinha a gente vai coisar. Vambora. Ixi, vai jogar CSGO agora, essa porra aqui? Olha aqui, P90, P90, lixo. Lixo, P90. É isso? Silenciador? Positivo. Ué, mas não tem... Armamento novo chegando, ué. Vamos lá no stand testar? Tem que acoplar direito aí, general.
Guerreiro, então, é uma tecnologia nova, tá, Guerreiro? Vamos lá, Guerreiro. Tem que acoplar isso aí direito. Caralho. Tem uma VTR. Vamos buscar uma VTR lá. Sim, senhor. Caralho, vai testar a penogenta, velho. Caralho, essa penogenta é com silenciador, velho. Caralho, eu vou começar a usar essa aí, então, hein. Eu vou começar a usar essa arminha aí, tio. Ei, Augusto, a comunicação tá ficando boa, acho, hein. Tá boa aí, ô Farias? Sim, senhor. Tô ouvindo bem, senhor. Tá ouvindo bem? Tá ouvindo também aí, Pagani? Mais ou menos, senhor. Mais ou menos? Ih, aí, ó. Aí, Augusto. Pagani falou que tá mais ou menos. Tem que dar mais um jeito aí, vai. É importante o feedback dessa conversação nossa, Guilherme. Sim. O cara lá em cima ainda, velho. Meu Deus. Ai, quer virar sargento? Vai ser ralado, porra. Aí, ó. Vamos lá, Guilherme. Caralho, doidão. Olha essa P90. Eu quero testar pra saber o que ela faz. Vamos lá, o tempo livre, Guilherme. Pode disparar. É isso, porra. Não tem como, não. Olha. Nossa, silenciador. Tá bom. Silenciador. Eu consigo ouvir esse tiro em qualquer lugar, pô. Eu acho que é esse detalhe que tá fazendo esse silenciador ficar diferente. Parece que ela tá mais alta que então. minha FAL, senhor. Ela tá mais alta mesmo. Minha FAL tá mais, faz menos barulho do que essa. Enquadra na mente do ladrão ali é bom. Oh, mas essa P90 aqui é brinquedo não, hein. Ah, isso é essa? Contrabando. Essa arma aqui é de vagabundo? É de contrabando, Guilherme. É. Meu Deus do céu. Pois é. Estão bem, hein? Mas é verdade. É, vagabundo, contrabandia, arma excelente aí. Que é isso? Porra, agora que eu achei que ia ficar com a pena nojenta, velho. Tá de boa, tá de boa. Os apetrechos extras também são os vagabundos. Quero ver, uma hora a gente vai testar a Glock contra a P90. Pra mim, ainda a Glock vai ganhar. Ah, será que consertou? Será? Sim, senhor. Deu tempo. Vai lá, faz os testes aí com o pessoal lá de baixo, vai. Quero ver se a comunicação tá limpa. Sim, senhor. Não. Fica daqui e fala no rádio, entendeu? Quero ouvir no rádio, sim, exatamente. Quero ver se tá funcionando agora aí, vai. P-teste? Testado. Ó? Oh? Agora falta o Pagani, eu quero ouvir a voz dele, hein? Quero ver se tá certo. Fala assim, Pagani, fala alguma coisa. Que? A P... É... Cabo... Pagani. Bom, Cabo Gustavo, iniciando expediente, quer ser ali? Capa aí, ó, Pagani não tá respondendo, cadê ele? Na escuta, senhor! Ah, tá bom, rádio aí, tá tudo certo agora? Tá ruim ainda, senhor. E Pagani... Tá ruim aí, Farias? Teve umas cortadas de áudio, senhor. Tá tendo as cortadas de áudio ainda, né? Sim, senhor. Ó, feedback aí pra você. Tá dando as cortadas de áudio ainda, hein? Certo aí, certo aí. Rápido isso aí, hein? Vê aí na antena de cima. Vê alguma coisa aí, hein? Vai. Cara, agora é o seguinte. Eu vou dar um corte aqui e volto lá embaixo, velho. Volto lá embaixo quando tiver começando já o curso. Vambora, velho. Vamos ver aqui, guys. Voltando aqui. Agora é outro dia, guys. É. Mudou. Eita porra, esse Giroflex do caralho. Em frente senhora, o Giroflex tá dando uma bugueirinha pra mim aqui, arranha. Porra, aí, em direção à torre de comunicação ali. Ô, querido, meu machucador. Ué? Olha aqui, tá levando. Manito. E aí, Ração, qual é o problema aí? Como está no seu? Eu não sei. O que aconteceu aqui? Quem vai explicar aqui? Tem recrutamento. Recrutamento de quê? Recrutamento do quê? Não, recrutamento de nada. Volta pra lá, encosta no carro. Tem recrutamento, eu quero saber do quê? É o quê? Pera, parou os três. O do meio vai falar. Vai, do meio, fala. Ô, então, eu não sei o que está acontecendo. Mão pra trás. Eu não sei o que está acontecendo. Pero que a abordagem? Eu não compreendo. Não compreende? Alguém informa o que aconteceu aí? Só o do meio fala. Que passa? Eu não compreendo, cara. Passa o caralho. Você tá me ouvindo? Olha pra mim. Você entende a merda do meu idioma, não entende? Entendo. Vou entender o que tá acontecendo aqui, até agora não tô entendendo nada. Vamos ver. Fala aí. Paraguaio. Esse carro, ele tava em cima daquele morro ali, em frente à torre de comunicação. Ele tava aqui, ó, em cima? Isso. Aí desceu lá pela entrada A. Entendi.
Entendi. Aí a gente foi atrás dele. Entendi. E tinha uma moto também. Não era essa cor, nem era esse modelo. Entendi. Tava rodando lá na entrada do aquário, entendeu? Ia lá e voltava toda hora, ia lá e voltava. Tranquilo. Você já, você é ateu? Deixa eu dar uma checada ali então. Não, isso aí já tá de boa. Vai. Agradeça. Eu sou budista. Você é budista? Oh. Levanta pra Buda a mão então, vai. Deixa eu passar a informação aqui. Vai. Aí, isso. Pronto. Vem, universo, me salve, eu não compreendo. Não precisa falar nada não, agora você vai só escutar, tá? O senhor adentrou numa área militar. Deixa eu ver a porcaria de uma montanha. Exatamente. Certo. Você subiu a montanha que com o carro. Que meu guarda não viu, não tava de plantão. Agora abaixar a mão os três. Abaixa a mão. Sambode, eu fui ali pra... Entendeu o agradecimento a Deus agora? Eu só perdi o porrete, vai no soco mesmo. Vai no soco mesmo. Não fez nada, você não fez nada. Joe não fez nada. Ele. Ah, ele fez. Joe não fez nada, Joe é o cara de lá. Fala. Vocês estão vestidos do mesmo jeito. Irmão, pelo Joe sou paraguaio, naturalizado. Não sou seu amigo, não. Eu não sou seu amigo. Fala. Você acabou de naturalizar paraguaio? Por favor, deixa me falar. Então, eu fui ali porque eu estava apertado para ir no banheiro. Daí sabe como é, né? Privacidade, fui fazendo mato. Tá, e você sobe a montanha para ir no banheiro. Tem uma praia dessa daqui. Toda vez que você mentir, você vai tomar porrada, vai. Toda vez que você mentir, você vai tomar. Calma, senhor, por favor. Socorro, senhor, pra que agressão? Por favor, por favor. Que agressão, e agora falta você falar. Falta você falar, vai. Minha cara, não tá não? Por que vocês estão aqui na casa, subindo a montanha? Fala aí. Quem avistou os três? Fala. Eu não fiz nada, por favor. É, pô, tô na sua frente. Oi, o que que houve? Você tá idiota, pô? Não, é que não tava prestando atenção. Sai de perto dele! Sai de perto dele! Tem muita gente gritando. Se afasta. Eu tava no banco do motorista. Vem cá, vem. Vem me atualizar. Eu sei que você não vai mentir. Olha o que que aconteceu, vai. Quem que tá com machado? A gente tava passeando por aí. Aí a gente viu ali, porque a gente é paraguaio. Até que eu descubra quem tá com machado. Major, vai. Se é paraguaio, não sabe o que é o Brasil. Algema. Aí agora, do nada, você já tá direto. Algema, tem alguém com machado aí? Algema. Sou idiota! Não sou eu. Vai ficar gritando na minha orelha mesmo? Não sou eu com machado. Sou idiota com machado. Não, tu vai ficar gritando na orelha do volta, general? Por favor. Caralho, velho. Chega flex do caralho, Lindão. Vai lá pra dentro lá, que eu não tenho parado aqui. Vai pra perto do carro. Nós outros não queremos discutir com esse exército brasileiro, entende? Nós somente queremos ir embora com vida. Não queremos discutir mesmo. Fala isso, claro. Você tá pegando informação pra quê? Vai. Que pegando informação, senhor? Eu nunca pegaria informação com o exército brasileiro. Eu dava uma bala em um aqui já, tá ligado? Véio? Mas não tem como, né? Eu não represento o exército paraguaio. Vou fazer o seguinte, todos os militares, me escuta aqui. É o seguinte, eu vou atravessar a rua ali. E tá, vou acender o cigarro, boca, certo? Até esse cigarro apagar, eles vão ter que explicar. Se eu tiver que voltar aqui, os três não voltam com vida pra casa, não, tá? Deixa eu explicar, por favor. Sim, Bueno, hablar? Não, deixa eu explicar. Vai, fala pra nós, vai. Seguinte, pessoal. Eu vou explicar, tá bom? Fala. Vai. Só ele aqui, bueno, porra. Eu estava na moita, ali do lado, certo? Eu sou paraguaio, eu não sou brasileiro, eu sou paraguaio. Uh-huh. E meus irmãos, eles estavam em el carro. Certo? Certo. Eu subi no muro para urinar. Por isso? Com o carro. Entretanto. Lógico. Ele subir no muro. Ei. Vai me responder de novo. Fica me respondendo, vai. Me responde de novo. Mas você me hablar, por gentileza. Não perguntei você, não. Tô falando com ele. Cala a boca. Ah, fala. Por gentileza. Bom. Ele subiu em el muro. O cigarro tá acabando. Para poder. Situação, guerreiro. Entendes? Urinar. Logo após ele se foi embora e vocês não pararam, entende? Entendi. Mas aí você acha certo subir com um carro na montanha ali? Sai do veículo. Não, a montanha não entendo é. Como certo a palavra, mas eu quero explicar a vocês que nós não representamos o exército, mas é paraguaio. São os três patetas. Querido, você tá meia hora mentindo pra mim e continua. Eu sei lá, acho que não vai acabar. Eu tô falando pelo que a minha irmã fala. Não quero saber, não. São os três patetas, vocês são. Agressão, dois patetas e um normal. Agressão, por quê? Eu pergunto. Tá engraçado, tenente. Escuta lá. Dois patetas e normal, por favor, não me mata. Tem vaga no exército ainda? Sim. Você é no Paraguai? É brincadeira, mano. Vai, continua falando. A gente pode ser do exército? Recrutamento de quê?
Ué, deserto. Meu Deus do céu. Se você pode ser do exército. Ah, entendi. Ele veio se alistar pro exército. Sim. Senhor oficial, já pôs. Pega o do Melo, leva lá pro lado. Ele acerta o joelho dele, vai lá. Não, pega ele. Vem cá, do meio, vem. Vai, do meio, vai lá. Agora você vai começar a falar. Continua a sua história aí, vai. Continua. Mas eu? Continua. Ué, você não tá junto? Você tava querendo proteger, eu não entendi a situação. Você foi lá no Paraguai, eu vou falar o que você fez então. Você foi lá no Paraguai. Nos assaltaram várias vezes. Assaltaram vocês lá, né? Sim. Aí vocês queriam servir o Paraguai, eu acho que mandaram vocês embora. É, a gente não conseguiu. Entendi. Vocês não conseguiram. Aí vai tentar aqui no exército brasileiro. Sim, é. Pra ver se vocês poderiam nos ajudar. Entendi. Então você vai no nosso inimigo. É inimigo de vocês? O da Silva. Ai, meu Deus. É que eu tô sem. Eu tô sem o negócio. Sim, tá, senhor. Mas escuta. Pergunta o nome da tia. Pergunta o nome da tia. Sim, que você visitar. Qual que é o nome da tia que você foi visitar? Não, na verdade, eu sou adotado. Diz ele que é adotado. Só tem dois, hein? Tentou pegar minha arma aqui. E aí? Eu acho que eu nunca gostei daquele mesmo. Então, mas, tipo, fala a verdade logo, porra. Mas é a verdade, a gente só tava lá no Paraguai e veio pra cá. E querendo um emprego e arrumar nossa vida, já que lá não tem nada pra gente fazer. E a gente pode só pensa crer, assaltado. Pode crer. É verdade, não tem nada. Então eu vou fazer o seguinte, então, olha só, hein. Eu vou te dar 3 segundos, você corre aí. Vai lá, Farias. É a Farias aqui? Deixa sair não, hein. O que tu vai falar? Que é PB? Alguma aeronave? Pera, me destranca pelo menos. Vai, Farias, logo. Senhora, os guerreiros aqui, próximo alojamento, escutaram barulho de aeronave aqui próximo. Força aérea, viu? Logo após, de alguém para cá. Vou pegar um avião. Porque estava indo a volta com ele para Paraguai, buscando minha irmã. Vou, acho que o Raidão tá por aí. Eu não visitei tia nenhuma, ele tinha esse. Então tá bom. Ô, Zé, seu guerreiro que tomou o tiro no joelho lá, leva ele aí pra ver se o amigo dele tá bem. Vai lá. Positivo. Chega aí, você viu seu amigo. Explica pra ele, pode explicar pra ele. Vamos lá. Vai lá procurar ele lá. Não, por favor. Tá ali, ó. Eu não estava com ele. Mas você tava lá, ainda lá ele lá, vai lá. Tá lá na árvore lá, vai. Na árvore, lá. Te estou pedindo, por favor. Vai lá, pô. Pode ir lá. Lá na árvore. Ai, tá bom, senhor. Somente para o senhor saber, eu não subi e nem ele morou. Tá bom, só vai lá na árvore, tá lá te esperando o cara lá, ó. Tem que incinerar também, guerreiro. Leva pra base, tá trancada? Tá trancado, senhor. Então deixa aí, deixar escondido aqui no mato. Hein? Pode deixar isso. Sou eu entrando na base. Vamos lá, guerreiro. Vambora. Comigo, ele começou a gritar, falando. Você tá mentindo? Falou na minha cara que eu tava mentindo. Ele falou que ele não subiu aqui e não desceu do carro, não. Ele falou que desceu pra mijar, que eu tava mentindo. Tá. Provavelmente só pra destruir os carros. É novidade, mas é notícia boa, certo? Sim, senhor. As manutenções foram feitas e retornou os caças pro hangar. Brasil! Então tá na hora de subir, guerreiro, certo? E mostrar, viu? Pô, não tirei isso não. Esse caça aí, meu Deus do céu! Meu Deus! Puta que pariu, doidão! Meu Deus do céu, isso aí que é inovação, porra! Que caça é esse, doido? Abordagem normal, só pra ver como é que é, certo? Sim. É uma explicação. Eles abordam, beleza. Eles vão chegar, vão abordar. Dá uma alopradinha. Quando essa gente estiver fazendo, aceita de boa, só pra ser com brevidade. Entendi. Chegou aluno, mata o aluno. Então é outra coisa, não tenha nada de legal com você. Tá. A segunda exceção, eles vão abordar aquela embarcação gigantesca que é o Pia. Entendi. Sabe a embarcação no Pia, que é um iate? Sei. Alugamos o iate, então o senhor vai estar lá dentro, mais os outros convidados no iate do senhor. O senhor vai ter a missão de esconder uma arma e drogas. Entendi. Espalha drogas. Só que eu. Vamos deixar só 3 itens. Uma pistola. Na hora que liberar aqui, falar que é o último aluno, o senhor vai. Mais os guerreiros que vão estar com o senhor. E aí eles têm a missão de fazer a busca e a apreensão e te prender. Se eles não achar, eles não passam, certo? Entendi. Vamos ali que eu tenho uma pergunta aí. Ah, é hoje, hein? Será que ele vai me dar o nome dos 38 presidentes? Vamos ver o que tá acontecendo aqui.
Pra deixar a próxima embarcação, ou, general? Bom, guerreiros, vou passar a instrução. Foi buscar outra aqui. Do dia de hoje, certo? Primeiro de tudo, 02. Brasil, ano senhor. Ano da criação da Marinha, 02. Ano da criação da Marinha, senhora? Da Marinha. 1822, senhora. Meu aniversário? Dia 11 de junho. Bom, aparentemente estudaram, senhor. Ah, mas tem um aí que tá me devendo, hein? Com certeza é o 02. Certamente. Com certeza é o 02. 02? Brasil, senhor! O senhor fez o que eu te pedi, 02? Sim, senhor! Então, eu quero o nome dos 38 presidentes. Vai! Do começo, senhor? Tanto faz, pode ser do começo, vai, começa. Michel Temer, senhor. Ele foi o primeiro? Não, senhor. Então, eu quero a ordem, seu bizonho, o primeiro. Bolsonaro, senhor. Michel. Ele tá de brincadeira isso aqui, não tá? Não tá, é o meu pai do céu, vai. Ah, senhor, desculpa. Ah, vai. Teodoro da Fonseca. Segundo. Floriano Peixoto, senhor. Terceiro. Prudente de Moraes. Quarto. Campos Salles, senhor. Sexto. Rodrigo Alves. Esse aí é o quinto, eu quero o sexto. Perdão, senhor. Afonso Pena. Sétimo. Nilo Peçanha, senhor. Ué. E o oitavo? Senhor, é... É o quê? É o quê? Ah, vai! Anceslau Brau, senhor. É o quê? Não, eu quero o nome do oitavo. Anceslau Brau, senhor. Não, não, nada disso, nada disso. Não é ele, eu quero o oitavo presidente. Quem foi? Tô contando aqui, senhor. Você tá contando aqui aonde? Aonde você tá contando? Na cabeça, né, senhor? Na sua cabeça, né? Na sua cabeça, né, seu palhaço? Você tá contando aqui. Hermes Fonseca, senhor. Hermes Fonseca, né? Bizonho. Eu quero o nono. Vai! Ah, tem constitucional. Anceslau Brau, senhor. Tá, e tá faltando mais ninguém, não? Tá faltando muito ainda, senhor. Então continua! Delfim Moreira, senhor. Não, você pulou um. Eu quero o detalhe, por que que você pulou um aí, vai? O detalhe dessa pessoa. Porque você pediu pra pular um, senhor. Eu te pedi pra pular quem? Foi no sexto pro oitavo, né, senhor? Eu quero saber, no décimo, no nono, tem uma pessoa também. Uma pessoa aí ia assumir, mas deu algum problema. Senhor, eu só estudei os nomes, senhor. Mas acredito que seja... É uma pessoa diferente. Sem nome essa que eu tô falando? É o... é o Afonso Pera, senhor? É pedestre? Continua, demônio, vai, continua, vai. Peguei na base aí? Em ordem, senhor? Mim, não, em desordem, seu arrombado, vai logo. Ah, tá. Hermanos Fonseca, Delfim Moreira, Epitácio Pessoa, Arthur Bernardes, Austin Luiz, Júlio Prestes. Como é que é o nome dele? Júlio Antes. Prestes. Austin Luiz. Austin Luiz? Ih, senhor. Não, senhor. Ah, como é que é? É nervoso? É ou não é? Sim, senhor, tô nervoso, senhor. Fala então o nome direito. Você vai demorar pra falar? Eu não vou conseguir, senhor. Tô se tentando vira, lembrar. Fala logo. Logo, vai, vai. Você tá atrasando o curso, vai logo. Ask Dom Luiz, senhor. Ask Dom Luiz? Azkaban? É Ask Dom Luiz o nome dele? Harry Potter agora, filha? Fala, desgrama, é isso o nome? Foi Harry Potter, é isso? Colou, hein? Ih, tá difícil, hein? Tá difícil. Fala então, desgrama, fala o nome. Ai, senhor. Qual que é o nome? Acho o quê? Fala do jeito que você acha que é. É o Austin Luiz, senhor. Como? Fala, pô. Austin Luiz, senhor. Como é que é, guerreiro? Tá bom. Vai, segue. Júlio Prestes, José tá Linhares. Você tá pulando. Pra caramba. Tá pulando pra caralho, hein? Não falou Getúlio Vargas. Não falou nada. Eu vou chegar lá, senhor. Não, você teve muito tempo. Depois você vai me encontrar depois do curso aí. Brasil, senhor. Alguém entendeu aí o nome de todos os presidentes? Bora! Vai responder, não? Responde! Vocês vão responder, não? Vai ficar junto com ele? Não todos, senhor. Não todos. Alguns. Apenas alguns, senhor. Então vocês não aprenderam nada, então. Não, senhor. Teve um nome errado aí, senhor. Qual? Responde a porra da pergunta. Teodoro da Fonseca que ele falou, senhor. Ele falou Teodoro da Fonseca? Ele falou Teodoro. É Deodoro.
Entendi, entendi. Zero um sabido aí. Brasil, guerreiro, obrigado. Se eu te perguntar o nome de todos, você vai saber, né, 01? Não, senhor. Ah, entendi. Ô, guerreiro, faz o favor aqui. Sim, senhor. Você vai me encontrar lá, tá, 02? Você vai me encontrar lá, hein? Voltando aqui, é o seguinte, guys, a gente vai virar o que aqui? Agora a gente tá tipo como dono desse barcão aqui, vamos fingir que a gente é o dono do barco, tá ligado? Eles vão ter que abordar a gente, fazer tipo uma simulação ali pro pessoal da marinha, tá ligado? O pessoal que tá se formando ali. Eu vou meter o louco, vocês sabem, né? Fica aí, ó, o Major já tá ali fingindo que tá pescando. A gente vai aqui dentro agora, vai assumir aqui a pilota, tá ligado? Pescando muito tambaqui aí. Ô, oh, demais, oh, demais, general. O Osha tem cara de que pesca muita piranha. Acho que tem mesmo, ó. Tem lá, cara dele de putão. Cara de putão que ele tem, olha lá o chapéuzinho de pagode dele. Uhum. Só pra pagode, ah, não. É. Eu não fui na favela. Ih, Rocha, eles vão perguntar do peixe, hein? Que peixe você vai falar que você tá pescando aí? Que peixe que você vai falar, Gui? É. Ah, falar piranha mesmo, pescando até piranha. Tá pescando piranha? Pescando piranha. É. Em alto mar? É. Você vai pescar piranha em água salgada, é isso que você vai fazer? Boa, boa. Você quer ferrar com nós, né, ô bisonho? Deixa ele falar, deixa ele falar. Meu Deus do céu. Vai tomar esculacho. O cara pescar piranha no mar, boa. Fala que você vai pescar baleia. Se ele questionar muito, você fala que é a mãe dele. Exatamente. Se ele te bater, ele for aluno, o senhor rala ele depois, certo? Brasil, usa isso a seu favor, né? Mas fala que você tá pescando piranha pra ver se alguém vai pegar fala essa. Que você tá pegando piranha só pra ver se alguém vai pegar a maldade. Mas não se for sargento, tá? Se for sargento, não fala não. Vocês aceitam na boa se for sargento. Agora se for aluno, vocês acabam. Carai! Olha isso, velho! Esse gado do caralho, doidão! Ai, ai, ai! Se for sargento é de boa, caceta, tio! Sargento é de boa. Eu vou falar um monte de coisa, você vai ver, mas já tô preparado aqui já. Nossa, o que você acha da vara do Major aí? Vai, fala. Essa com a vara do Major. Ó, tá valendo já, hein? Tá valendo, eles estão vindo, hein? Nossa, é bem grande. É bem grande aí a vara do Major. Não vou atrapalhar vocês não, Rafa. Vamos ver, guys, vamos ver, hein? Ignore o general, viu? Chegou os coxos. Calma. Sim. Pera aí, sem barulho. Tranquilo. Vem, todos aqui próximos onde eu possa vê-los. Vem. Tô todo aqui mundo. Já, tô parado. Tem mais alguém na embarcação? Negativo. Não. Senhores, mão na cabeça. Bora, embarca. P1, chega próximo. Os cara não vai conseguir subir, guys. Se liga. Ó, vai cair na água o bisonho, se liga. Ó. Boa. Eu acho que não vai ter como subir, não. Vai, já caiu na água, já tomou banho, trouxa. Vai, bisonho. Tranquilinho. Ai, demônio. Tem rato aí não, senhor. Ah, tá olhando pra baixo, pô. Tem rato aí não, senhor. Ô, cidadão, vamos comigo lá embaixo, lá. Vamos lá. Tem rato aí não, senhor. Você tá apontando pro chão aí. Vambora. Rapaz, a gente fez o que mesmo? Sim, acho que a gente tá pescando. Pode pescar aqui não, deixa nessa embarcação. Será que é proibido? Certo, senhores, silêncio. Isso aqui é uma abordagem da Marinha do Brasil, certo? Sim. O senhor aqui de amarelo era o condutor do veículo? Sim. Embarcação? O senhor é o dono? Eu sou o dono. O senhor é o dono, certo. O senhor tem habilitado? Sim. É. Pode estar me entregando seu documento, o documento da embarcação? Posso sim. Alguém tá batendo muito aí, hein? Sim, Deus. Aí. Certo, o senhor sabe que todos que possuem embarcação devem fazer o registro justamente à marinha, certo? Certo, sabia. Certo, por que o senhor não efetuou? Muito longe. Não faz ideia. Na verdade, tinha até a pergunta, onde que é a base da marinha? Não sei onde que é, não. Base da marinha lá no juntamente com o exército. Ah, tá. É, então, vai lá e faça o registro, certo? Entendi, depois eu vou lá então. Ô, tá fazendo aqui a revista dos senhores? Sim. Os senhores estavam pescando aqui, certo? Exatamente. Tava pegando petróleo. Oi? É costume estar pescando nessa região? Sim, senhora. De vez em quando a gente vê se tem petróleo por aí. Petróleo? É. Ah, certo. Os senhores extraem o petróleo como?
Não, a gente estraga não, só pra ver se tem mesmo. Seus, ô, polícia, polícia, senhora aí, ó. É, sim. Me responde uma pergunta, posso fazer? Pergunta sobre o que, Zadon? Os carros, socorro. Você tá rindo durante a abordagem, Zadon? Meu senhora, meu senhora, é porque eu tomei uns gorol, Os carros são como as lanchas, os jet skis como os carros? Eu não sei se é isso. Isso que é a piada pra vocês, é isso? Então, se a gente caralho, velho, esse barco tá bugado, velho. Fica batendo essa desgrama. O senhor não bebeu. Teste bafômetro. Não. O senhor não bebeu. Teste bafômetro. É uma condição comum isso daqui. Você acha que ele dirige alcoolizado? Não, senhora, pode passar o sinal vermelho, senhora. É, o sinal verde também, cidadão. Sem piada, tá? Isso aqui é uma piada, não. Isso aqui é uma abordagem séria da Marinha do Brasil. Senhora. Você tá gostando de me olhar aí, ou você não? Não, só pra saber se realmente você era do exército. Não parece? Não. Ah, é. Vê essa visão do senhor aí. Pode seguir, senhores. Foi da Marinha do Brasil. Obrigado, viu? Obrigado, nada. Aí, guys, agora a gente trocou, a gente pegou esse veleiro aqui, ó. Agora os caras vão ter que vir atrás de nós, ó lá. Ninguém tá vindo ainda, vou meter fuga, tio. É fuga, hein. Eita porra. Soldadinho de chumbo. Isso aí vai ter que parar, eu acho. Lá, tá mandando parar? Estão mandando parar aí? Opa! Oi, pro de embarcação, para aí! É o quê? Opa, é o quê? O que eu tenho embarcação aí? Para embarcação, isso. Aê, paramos. Dá pra parar, é? Calma aí, senhor, vai arranhar aí meu barco. Todos com a mão na cabeça, Sim, senhor, Ô, tu pega aqui a minha vara aqui, ô, doutor, então, pra mim botar a mão na cabeça. Tem mais alguém no... Agora a gente já meteu louco, cara, se liga, Tem mais alguém na embarcação? Negativo. Ô, sertão boiado. Põe a mão na cabeça. Os caras tá pescando aí, senhor. Bota a mão se quiser. Bota, não sei aonde, só bota a mão na cabeça, vai. Já tô, senhor. Não é brincadeira, não. Pô, rapaz, nós não pode nem Cidadão, tira o dedo daí, cidadão. Mão na cabeça. Um pulou. Eu vou pegar aquele outro barco lá no fundo. Espera. Ó, aqui. Vai. Embarca do... Bora, guerreiro. Tá demorando. Ah, ninguém tá me vendo, ninguém tá me vendo. Lá. Volta, horrível! E aí, mal, tranquilo? Bom, senhor. Meu Deus, já acabou! Volta! Já perderam o tenente, não sabe nem onde é que tá o tenente. Meu Olha, Deus, meia hora pra não. Subir, porra! De novo, domingo que vem já vieram me abordando, já, pô. Domingo que vem é foda. Teve algum problema aí? O que aconteceu? Porque. Abordagem de rotina. Suspeita tá no alto mar sozinho aqui, entendeu? Ué, aqui é o quê? Aqui não é uma área de pesca popular, entendeu? Vocês estão sozinhos aqui. Isso aqui não podia ficar no alto mar sozinho. Quer dizer que pra pescar tem que ter uns 400 barcos, é um do lado do outro. Não, senhor, aqui não é uma área de pesca popular. Só vemos fazer sim, senhor, a. Sim, senhor. Vou estar revistando os senhores aqui, positivo? Entendi, senhor. E o senhor tá pilotando a embarcação aqui, sem habilitação? É porque não tem ninguém pra me ferir aqui, senhor. Só tem nós. Sou policial. É, só estão pescando. Eu trabalhador. Acho que por causa da guerra aí entrou alguma lei que não precisa de nenhuma autorização pra estar pilotando o barco, não. É, exatamente. Não, fiquei sabendo disso aí também, viu? É. Bagunça o Brasil, né? Não, Brasil é. Brasil é uma bagunça. Tô todo respeito. Sim, senhor. Eu tenho que tá prendendo os senhores por tá dirigindo a embarcação sem. Piloto na embarcação sem. É o quê? O quê? Você é preso? Sem habilitação. Vai prender? Vai me prender. Por causa de habilitação você vai me prender? Sim, senhor. Ué? Não é mais fácil você me orientar aí em algum local, não? Senhor. O cara tá travado. É o seguinte, vou passar essa aí. Você vai na marinha agora. Eu vou jogar Vou jogar na marinha agora. Vou. Não, agora que eu vou te prender, meu. Agora eu vou te prender. Vai prender por quê? Por quê? O senhor tá me oferecendo dinheiro? Ué, tá algemado. Registro da embarcação? Olha quem é agora. Registro? Isso. Tem que ter registro? Sim, senhor. Tem que estar registrado lá na embarcação, lá na marinha. O senhor nunca foi aconselhado, é isso? Embarcação registrada em outra? Eu fui aconselhado domingo que vem, aí eu vim hoje, mas duas pessoas me aconselhou, agora é a terceira vez, senhor. Já é a terceira vez que o senhor não fez isso? Não, porque não deu tempo ainda. Não deu tempo? Não, eu tava velejando, aí eu acabei agora lá fazer isso. Sim, senhor. É.
certo. É. Vou estar te revistando, depois eu vou falar pro senhor mais uma coisa, tá bom? É, vai falar comigo? Sim, senhor. Referente referente a isso. Referente ao quê? Aconselhar. Volta lá, cidadão. O registro da embarcação. Mas já tive o conselho já, senhor. Volta lá. Fica de costas pra eu te revistar, senhor. Cuidado aí, senhor. Sou fizendo vídeo não aí. De costas, mão na cabeça. Cuidado aí, ó. Cuidado na cabeça. Volta lá. O Marcão aqui é para de ser irônico, rapaz. Para de ser irônico. Você quer que eu seja ruim com você? Desculpa, senhor. Eu tava pescando, seu senhor não me viu lá. Então dá uma mamada aí, vai. Dá uma mamada aí, vai. Viu, mama, mama. Pescando com o veículo, com a embarcação em movimento. Não, senhor? Então você tá se contradizendo. Isso aí é o que vem na boca do senhor, né? Você já falou duas vezes aqui que já teve... Não, é negativo, foi... senhor. Eu não falei nada, não. Então, você não teve... Não, senhor. ...aconselhamento de negativo, ir lá negativo. Registrar a embarcação. Não, nunca. Então, eu tô te falando agora. Pra falar, caso, pra falar. Se caso... Se caso o quê, senhor? Não entendi. De novo, sem registro da embarcação... Vai fazer o quê? Vai fazer o quê? Eu vou estar aplicando uma multa. Multa? Multa, eu tenho dinheiro, pô. Eu tenho dinheiro, caralho. E vou aprender. Achei que ia ser preso. Eu compro outro. Eu compro outro, isso aqui. Eu compro outro, tem dinheiro. Tudo bem. Tudo bem. Você tem dinheiro, tudo bem. Certinho? Eu vou. Tomara que eu seja abordado de novo, então. Tomara. Ótimo. Ótimo. Se os senhores estão dando dinheiro, tudo bem. É, isso que a gente gosta. A gente gosta de dar dinheiro pros outros. Bora, senhor. Vou comprar mais 5 barcos agora. Vai trabalhar. Vai prender quem vocês têm que prender. Vai fazer alguma coisa, pagar seu salário é nós. Parando o pescador, pô. Parece um bando de. Sorte que eu pago imposto todo dia, pô. Bando de palhaço, porra. Os caras aceitou, velho. Os caras aceitou. Ah, vai embora aí. O senhor é copiloto agora, vai. Vai embora. Pessoal ficar falando e tudo mais, leva preso. Nunca você vai ouvir isso de cidadão. Calado, sem tomar Explica o que você tinha falado. Você fala. Passou bizu. Não, bizu. Falou bizu. Você passou bizu? Ele falou bizu. Ele falou bizu. Ah, senhor, esse você negócio tá vai passar em mim. Que ódio. Ah, eu sou palhaço. Vai afogar aí. Ah, é. Ele vai ter que ficar vivo. Vai dar um jeito aí. Aqui, que sonho. 01 aqui na esquerda. 02. Quero execução. Tempo 3. Todos vão abaixar. Eu vou contar até 20. E os senhores podem levantar. Dúvidas? Não, senhor. Execução. Vai morrer. 6. Ah, isso eu vou ver de perto. 7. 8, 9, olha os caras boiando, olha os caras boiando. 11, olha os caras, olha os caras, olha os caras. Cara, cara. 13, 14, 15, 16, 17. Eu já tô correndo, eu já tô começando a ficar ruim. 20. Eu vou tentar entrar em movimento, se liga, se liga. Opa, senhor, tranquilo? O que é que aconteceu aí, senhor? Vai, o que tá acontecendo, senhor? Algema. Algemar o que, senhor? Algemar. Oxi! Meu parceiro, por que, porra? Você mandou parar, tô parado aqui. O guardinha de TI? Tem um barco em movimento. A física aprova isso que eu fiz. Todo mundo sabe, a mesma velocidade é como se você estivesse andando um do lado do outro e dá pra passar de boa. Quebrou, André. Algemar. Que abater. Só não pode abater o piloto, é só vocês dois. Tá. Abater o piloto, perdeu. Tá. Aí deve desce. Certo? Vai. Afasta aí. Na embarcação, né? Vai, então agora, hein? Sim, vai, vamos tentar pegar vocês ele, vai. Caíram? Como é que foi que vocês caíram da embarcação? Tem que segurar na mãozinha? Quer que eu vá segurar na mãozinha pra você não cair de novo? Não, ainda não. Tenta, guerreiro. Vai vazar. Não! Aí você meteu louco, porra. Eu dei um tiro. Cara, eu tenho que pegar o timing. Pera aí, vai. É que eu dei um tiro e você foi na direção dele. Pegar, eu bati. Vai. Nossa. Eu tô com duas pistolas, não entendi não. Da última forma. Quase que eu dei um tiro. Ele errou, ele errou? É, eu também, calma. Vai! Boa! Aê, caralho! Um a um. Vamos ver quem vai desempatar agora, hein, guys. Levanta, vai. Por quê? Deu ruim? Ah, tá. Nossa senhora, velho. Uma dor de cabeça monstruosa agora, velho. Peguei ele, Guilherme. Toma, porra! Nossa. Acabou, Guilherme.
Caralho, certinho, velho. Boa, boa. Opa! Conta na arma por quê aí, polícia? Calma aí, pô. Isso, vai sem arma na mão mesmo. Isso, guys, é o seguinte. Desse jeito, a gente escondeu a arma ali dentro ali, tá ligado? Aí, a gente escondeu algumas armas ali dentro, tá ligado? Quero ver se eles vão conseguir me achar aqui em cima. Olha onde que eu tô, olha onde que eu tô. Eu acho que eles nem me viram aqui em cima ainda. Bota a mão na cabeça, guerreiro, vai. Se liga, se liga, se liga. Olha onde que eu tô, olha onde que eu tô. Nem me viram ainda. Os caras nem me viram aqui em cima do mastro, velho. Eu tô sentado em cima do mastro, velho. Da embarcação. Não me viu, não me viu. Permanece aí, permanece aí. Não me viu, não me viu. Passa a vista aí, senhor. Não me viu, não me viu. Agora viu, agora viu. Não viu? Ué? Tá bom, senhor. Não me viram, não me viram ainda. Não me viram aqui em cima. Oxi. Que tá acontecendo, velho? Tô de boa. Tô de boa. Só adianto já sabe onde que eu tô e ninguém me viu aqui ainda. Vai na frente, vai na frente. Pô, ninguém me viu aqui ainda, se liga, se liga. Vai na frente, desce a escada aí, cidadão. Ah, não, porra! Desce a escada, cidadão. Meu Deus, porra! Ah, meu Deus, ô Rocha, eu vou te bater depois, não, na moral, velho. Porra, eu tô há meia hora aqui, o arrombado não me viu, você me traz pra cá. Puta que pariu, velho. Ah, é muito burro, mano, tem como não, velho. Puta que pariu, velho. Tô há meia hora lá em cima, ninguém me viu, velho, ninguém me viu lá. É um trouxa, leva o cara pra lá. Senhores, tomem muito cuidado que foi encontrado uma pistola aqui no banheiro. Ih, os caras pegando pistola no banheiro. Eita, porra. Porra de pistola, cara. Silêncio, todos aí, viu? Silêncio. Tá passando mal aí, por isso. Tá tremendo todo. Tá em choque, seu polícia? Tem choques? Tem como pegar a pistola aí. Tranquilo, tranquilo. Desculpa, eles não mataram minha ordem. Eles vão levar todo mundo desobediência. Sim, senhor. Sim, senhor. Eu vou pular nessa água. O cara já achou uma arma. Eles deveriam ter algemado já, tá ligado? Eu vou pular na água, guys. Ele já achou uma arma e não me algemou ainda. Ó, oh, ó. Oh. Ele deu vacilo. Deu vacilo, deu vacilo. Fui. Vamos lá. Fui. Senhores, encontrei maconha. Vai. Vou pegar aquele jet ski ali, ó. Vai, desce. Ih, desce o quê, doidão? Desce o quê, tio? Eu tô ensinando acompanhamento aqui, ó. O indivíduo tá fugindo a este bordo. Vai, me segue sozinho, vai. Me segue sozinho com esse troço em seu, vai. Me segue. Vai, arrombada. Ele tá me seguindo sozinho. Sozinho, tá me seguindo. O cara vai vir comigo até aonde, velho? Olha lá. Algum dos senhores tá familiarizado com aquele carro ali? Aquele caminhão? Sim, senhor. Sim, senhor. O que que ele faz, aquele lá? Ele é um antiaéreo, senhor. Bateria antiaérea, senhor. Exatamente. Bom, eu sei que isso aqui não vai ser problema nenhum pra Elisa aí, que ela consegue fugir de míssil, né? Então é hoje, hein? Eu tava pensando. É, hoje ela vai dar essa aula pra vocês aí. É o seguinte, tem três pilotos, três copilotos, é o que eu preciso. Os senhores vão subir o Tucano. Vai, um Tucano atrás do outro aí. Vai ter que, obrigatoriamente, passar por cima da antiaérea. Como vai passar, não me interessa. Se a antiaérea locar, é porque os senhores já estão mortos, entendido? Não pode locar no senhor. É, não pode travar a mira no senhor. Se travou a mira em vocês, já era. Vocês estão mortos. Vocês vão ter que dar um jeito de passar por cima sem travar a mira. Entendido? A altitude é um problema, senhor? Muita altitude? Bom... Eu tenho que pelo menos dar a chance de eu locar vocês, né? Ah, então bom, aí vocês decidem aí a altura. Entendido? Sim, alguma senhor. Dúvida? Não, senhor. Não, senhor. Se locar uma vez só, já... Não, já não. Se negar no morro. Eu vou falar na hora. Eu vou falar na hora. Se você morreu ou não. É, eu vou deixar a antiaérea posicionada no meio da pista, tá? No meio da pista que vocês vão levantar o voo. Então eu vou deixar paradinha lá. Já fica melhor pra vocês saberem onde que tava a antiaérea. Tranquilo? Tranquilo, senhor. Sim, senhor. Pensa que aquela antiaérea é o inimigo dos senhores, não é? Sim, senhor. Fala. Não, é perguntar só é alocar, né? Não vai
Ué. Você não foge? Ué. Não, eu quero saber pra justamente me preparar, assim, ó. Ué. Só pegar o caça aí, vai lá. Cada um pega um aí. Tá com medo, pô? Falou que foge de míssil. Você foge de míssil, ué. Até parece que eu vou atirar, né, guys? Eu só vou locar, pô. Quando ficar vermelho é porque eles estão mortos. Eu não vou atirar. Pô, que dedo vai coçar, mano. Vai dar vontade de dar um tiro, tá ligado? Vamos pegar a antiaérea aqui, ó. Vamos deixar eles pegando aí. Vou posicionar lá na frente já com a antiaérea. E vamos ver eles passando aqui. Eu tô com um fugitivo lá, certo? Faz o que acontece. A gente precisa cumprir uma ordem de busca e apreensão na casa dele. E é na casa dele, na comunidade. Eu troquei uma conversa com o senhor sobre essa comunidade. Se é que o senhor entende. Aquela lá, guerra. Isso, a gente precisa do apoio dos senhores pra fazer essa missão aí. Positivo, é o seguinte, vamos fazer a mesma missão, tá, que eu tinha falado. O senhor vai adentrar lá, o senhor com a força máxima da polícia, que o senhor estiver disponível, o EB vai segurar a fronteira, ninguém passa. Brasil? Positivo, pecado pelo apoio, a gente já tá em deslocamento. O senhor já tá com a aeronave? Não, a gente tá com... quem vai puxar a aeronave vai ser o... Porra, é que vou treinar os caras agora, então, mano. Tá, puxar, a gente vai ter a nossa, a gente tem permissão de utilizar separado dos senhores, tá? Certo, vamos lá. Então tá bom, guerreiro, a gente tem um apoio do EB, deixa eu invocar todo o EB aqui, Brasil. Vou conversar com... vou fazer bom, o briefing lá na Polícia com Civil. Senhores, desce novamente aí, guarda aí. Guarda a aeronave e troquem as roupas rapidamente. Acho que frente ao presídio tá bom, né? Fica meio termo ali, a gente consegue se encontrar. Vamos pousar um de cada vez aí, né? Pra fazer exatamente. Positivo. Certo, guerreiro. Vambora. Bora, guerreiros, ordem. Vamos lá, saúde. Pode se armar, guerreiro. Vambora, guys, vambora. A nave 02 é se posicionando para pouso. Vambora, que a gente vai ter que ir na fronteira. Vai rolar pipoco. E vocês vão ver só no próximo vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Valeu, falou e fui.